Pré-candidatura de Kim Kataguiri é impulsionada por evento do União Brasil que debateu o futuro da capital paulista. A reportagem é de David de Tarso. Um evento para discutir políticas públicas voltadas a resolver os problemas da quarta maior cidade do mundo, mas também para demonstrar apoio à pré-candidatura de Kim Kataguiri à disputa pela Prefeitura de São Paulo. O deputado federal do União Brasil participou do seminário ao lado de peças-chave do partido, como o vice-presidente Antônio Rueda, do secretário-geral ACM Neto e os senadores Efraim Filho e Sérgio Moro, que concentraram elogios à possibilidade de Kataguiri entrar na concorrência eleitoral paulista. Tem que discutir projeto e começar a trabalhar como você tem feito. Então aqui registro os meus parabéns. Kim tem buscado apoio em diversas frentes da direita para ser o adversário de Guilherme Boulos, dividindo a atenção do eleitorado conservador, também almejado pelo prefeito Ricardo Nunes. A política de tolerância zero com o crime que eu defendo e a política, né, de erradicar a miséria por meio da geração de emprego, de renda, de qualificação profissional, de colocar vaga em creche para quem precisa, o idoso no centro-dia e toda a estrutura que a família precisa, seja de assistência psicossocial, de um usuário de droga, seja muitas vezes violência doméstica que precisa ser acionada uma medida protetiva da polícia militar, tudo isso integrado, defende-se sim uma candidatura de direita, porque a gente não pode deixar a cidade de São Paulo nem com um poste do Centrão, nem um invasor de propriedade. E um outro tema do evento, com a presença de Kim Kataguiri, foi quanto à segurança pública. Eles falaram sobre a região central de São Paulo, que está tomada pela Cracolândia, e entra gestão e sai gestão. Até hoje, a situação não foi resolvida. A gente está discutindo internação compulsória, que é o que eu tenho defendido para os usuários que hoje não têm mais a consciência de si mesmos, né? Não existe o direito humano de se matar, né? E por isso, né, muitas vezes as ONGs de direitos humanos fazem escândalo, as esquerdas fazem escândalo, mas não tem o direito de se matar fumando crack, não tem o direito de você atrapalhar também o comércio e a vida dos moradores dos bairros da Santa Ifigênia, perdão, do Bom Retiro, que sofrem com esse problema lá diretamente. Kim ainda não recebeu o apoio oficial do União Brasil.